essa ideia que a gente vai fazer espetacular hoje. Olha, muita gente pediu até para que nas outras lives anteriores, tô batendo papo para as pessoas irem chegando e a gente vai começar a fazer a peça assim, ó, papum. E todo mundo me pediu muito para fazer uma forração de tecido em caixa de MDF. Até era bem, é bem bacana essa pegada, porque eu realmente, quando eu comecei a fazer alguma coisa com pintura, com MDF, mexer com tecido, eu confesso que eu pulava essa parte, porque eu falava, meu Deus, isso não é pra mim, vai ser muito difícil. E a gente vai desmistificar, por quê? Não é que é difícil, não é difícil, é trabalhoso. Então você vai ver isso, mas assim, já de antemão, já falo pra você que qualquer pessoa faz. Então, me fale se tá tudo joinha, se o áudio está perfeitinho, chegando até você, a imagem tá legalzinha, tá redondinha. Fale também se tá tudo perfeito. E aí a gente vai mostrar essa peça maravilhosa. Decidi fazer com essas duas opções de linho, essa caixa que eu vou mostrar pra vocês, tá? Achei muito lindo. Fiz essa caixa e vou aproveitar e fazer uma pequena. Olha, a Sueli, um beijo, Sueli de Fátima, que ama a Ibirapuera, gente. Olha, eu tô apaixonada por essa caixa, meu Deus. Olha, vou mostrar para vocês o acabamento, que eu acho que na vida o acabamento é tudo, né? Aquelas, o acabamento é tudo. Olha, quer ver? Deixa eu chegar aqui pertinho, ó. É isso que eu quero que vocês vejam, ó. Olha esse acabamento. Deixa eu ver aqui pertinho, a câmera dá. Olha que perfeição, gente. É isso que a gente vai aprender a fazer. Esse acabamento perfeito, olha, o outro lado também aqui, tá dando pra ver aquelas, né? Ó, acabamento perfeito. E é isso que eu quero. E essa aqui em cima também, vou mostrar. Ai, lindo ficou esse tecido, maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Amei de paixão, adorei. Aí aquelas procurando defeito, né? Não, não, gente, ó. Não, ficou muito, ó, perfeitinho aqui, acho que dá pra ver bem, ó. Olha, ficou muito perfeitinho esse acabamento. E aí, a gente vai fazer essa forração. Gostou, Kátia? Olha, mandar um beijo também, Danila. Um beijo pra você. Olha, olha que lindo. Aqui por dentro. Você pode fazer na mesma cor, tá? Aí vou dar várias dicas e ideias pra vocês. Então, bora começar. Eu fiz aqui, ó. Essa caixa. Eu peguei ela, vou até medir essa caixinha que eu tô aqui, ó, para vocês terem uma ideia do que é, qual é a medida dessa caixa. Olha, deixa eu ver aqui, vamos lá. Tá todo mundo aí? Voltou? Tá ótimo? Diga pra mim, gente, por favor, tá? Então, ó, vou pegar aqui e vou medir ela. Deixa eu ver quanto que ela tem aqui, ó. Já aproveita, a gente tá pela página da Ibirapuera Têxtil, gente, tá? Ó, ela tem quase 5 centímetros de comprimento, né, largura. E ela tem aqui, ela tem 15. 15 centímetros aqui pra vocês, tá? Então, a gente tá na página da Ibirapuera. Entra na Ibirapuera, gente. Tá passando sim a live, tá? Então, ó, 15 centímetros por 5, ok? Então, vamos lá fazer conforme essa medida. O que que eu fiz aqui? Eu peguei o linho, e isso é importante. Isso, a gente vai desenhar aqui nessa caixa. Olha. A gente vai desenhar com um lápis, ok? Então a gente vai desenhar esse fundo dessa caixa com um lápis. Olha, a gente desenhou. Isso é importante. Cada caixa tem uma largura. Como que eu vou saber qual é a largura específica para cá? É fácil. É só você vir. Isso mesmo, olha. Eu quero que ela entre até o fundo. E ela fique com uma sobrinha aqui, ó. Então, é essa ideia que eu quero. Aqui ela vai ter mais ou menos 1 centímetro. Então, o que que eu aconselho você a pegar? A
a contar aqui 5 centímetros e deixar um fundinho, ó. Só pra você entender, aqui, ó, deixa eu ver quanto que deu aqui pra mim. Aqui deu 13 centímetros. Então, nada melhor do que você fazer isso, ó. E deixar um fundinho de base de mais ou menos 1 centímetro aqui no fundo. A gente vai fazer essa forração. Fez isso, olha. Então, a gente vai pegar e eu vou cortar este quadrado. Isso é importante, olha. Vou tirar esse fiozinho aqui. Este quadrado a gente vai recortar. Eu deixei ele aqui para mostrar para a gente fazer isso juntos. Então, os quatro quadrantes das quatro quinas. A gente vai recortar um, dois, três, quatro, ok? Então, a gente vai cortar estes quatro quadrados aqui desse nosso tecido. Então, olha, vamos lá. Vou cortar aqui, deixa eu deixar esse fio aqui do meu microfone, ó. Então, vou cortar aqui, tá? Vou dar uma dica bem legal para você. Se você não tiver cortador, aquele cortador circular, quem me falou isso foi a Diana, eu uso até hoje. Ela falou assim: Tati, vem com a tesoura, mas corta bem com a tesoura apoiada na mesa. E aí eu falei: gente, não é que é? Funciona mesmo? Então, olha, outra dica bem legal, tá? Quando você for cortar com a sua tesoura, deixa esse lápis aparecendo e corta ele abaixo do lápis. Então, ó, é aqui que eu vou fazer. Porque a gente ainda vai dar mais uma bordinha de espaço, que é importante a gente fazer isso, tá? Deixar uma bordinha de reserva, ó, bem pouquinha, mas a gente tá fazendo isso. Então, venho aqui e deixo essa bordinha, isso é importante. Tá? Essa bordinha que vai. Olha aí, ó. Deixei uma bordinha aqui. Não corta tão rente, tá? Nesse lápis. Então, ó, venho aqui. Faço isso e corto esse outro quadrante. Tá? Ó, fiz isso. Vou cortar esse outro ladinho. Todo mundo tá aí, ó. Cristina Crica! Olha só, Denise Marli Oliveira, obrigada por você estar aí, gente. Coisa linda. Um beijo para vocês. Que saudade. Ó. Então, vou deixar um espacinho e aí eu vou mostrar como vai ficar. Você vai ver o desenho que é igual aquela cruz vermelha. Sabe aquele desenho, né, que todo mundo conhece da cruz vermelha? Então, aí a gente corta aqui, ó. Tá? Lembrando que é linho. Hoje nós estamos trabalhando aqui com linho. Olha como que ficou. Então, é isso que eu quero. Fez isso, eu vou pegar essa minha caixa e eu vou começar a colar agora ela pelo fundo. Então, uma dica bem legal também. Marli, sua linda, um beijo pra você. A Márcia Soares Camata também tá aí. Que bom, obrigada, Márcia. Beijo pra você. Olha, vou vir com uma cola, tá? Vou pegar a cola branca. E aí você vai me perguntar: Tati, pode ser qualquer cola? Eu uso a cola extra, tá? E vou dar até uma dica bem legal para você, assim. Tem muita gente que às vezes usa com um rolinho de espuma. Pode usar? Pode. Só que eu prefiro usar com um pincel, por quê? Porque eu economizo mais. Então, tudo é uma questão de economia dessa vida. Então, eu prefiro vir com um pincel, olha. E aí, vou passar. Aí, depois, se você quiser vim com um rolinho de espuma, até pode. Ah, isso aqui tá atrapalhando um pouquinho, ó. Vem aqui. E passa um pouquinho de cola aqui, ó. Você pode perceber que o MDF, ele suga, tá, gente? Então, você vai usar bastante cola. Dependendo do tamanho da sua caixa, às vezes até um tubo de cola vai. Isso também é como eu falei, não é uma peça difícil de se fazer, porém é trabalhosa. Então, você que quer fazer e vender, não venda essa peça barato, porque você está desvalorizando o seu trabalho. Sem brincadeira, mais ou menos dependendo do tamanho da caixa, caixas grandes, né, maiores assim,
grande igual essa que eu fiz, você vai demorar aí mais ou menos umas 4 horas para fazer. Se você quiser fazer bonitinha, perfeitinha, então fica a dica, né? Faça aí de uma forma que valorize e você não se sinta depois, né, deprimida, porque a gente tem dessas. Quando a gente bota o preço lá embaixo, depois a gente se deprime, não é? Fala pra mim se você é assim também. Olha, Lilian Fernandes, um beijo, prof, querida! Márcia tá aí, que bom, Márcia, um beijo pra vocês. Olha, gente, compartilha já essa live. Se atingir o número de 150 pessoas, a gente vai fazer o sorteio. Então, ó, vou colocar aqui certinho. E vou encaixar naquele meu quadrado, olha. Encaixei. Encaixa, vou dar uma dica também bem legal. Quando você encaixar, vem aqui. Eu gosto muito de usar essa espátula, olha. E faça isso, olha. A espátula, ela dá uma aderência. Ela estica esse meu linho, olha. Para que ele fique perfeitinho, olha. Então, estiquei aqui. Desse jeitinho. Olha aí, ó, que perfeição, né? Fiz isso. Aí vou fazer o que agora? Deixa eu colocar esse mic aqui. Vamos ver se aqui ele funciona melhor aí. Vejam se está melhor aqui. Se está chegando para você o áudio, que eu só modifiquei ele de lugar porque eu tava me mexendo muito aqui. Então, olha. Perceba se tá bonitinho aí para mim. A gente fez isso, então agora eu vou pegar e vou para minha lateral. Outra dica bem legal é assim: venha de uma lateral e depois passe para outra. Vou mostrar. Olha, perceba, eu não usei nenhum rolinho de espuma, né, gente? Ó, por quê? Porque eu estiquei bem o meu pincel, a minha cola aqui. Olha, tô esticando bem. Tira o excesso, isso é importante. Que você tire o excesso, ó. Se quiser vir com rolinho, pode vir, tá? Não tem problema nenhum. Vou até usar o rolinho aqui para mostrar, olha. Vem. Acho que eu usei, né, o rolinho na outra. Eu gosto de usar o rolinho porque dá mais. Tira qualquer grumidinho, ó. Olha aí, ó. Sorteio, é isso mesmo. É sorteio, hein, gente? Alguém falou em sorteio? Olha aí, ó. A Marli já falou. Alguém falou? Alguém disse sorteio? Quem é pé quente aí? Vamos ver, hein? Eu vou. Se a gente atingir o número de 150 pessoas assistindo, eu faço o sorteio. É isso aí, ó. Fiz esse aqui, ó. Vamos passar para outra, do outro lado, pra gente poder deixar secar enquanto isso e aderir aquele lado, ó. Vem, não tem segredo até aqui. Se tiver alguma dúvida, é só aproveitar e perguntar. Pode dizer aí nos comentários. Tô fazendo, mas tô de olhinho em vocês aí, ó. Então, venha, passe o rolinho de espuma. Olha. E faça isso. Então, dá uma esticadinha. Se não tem essa espátula, não tem problema, vai com um tecidinho. Só toma cuidado, esses, sabe assim, esses paninhos que a gente usa, né, ó. Só toma cuidado para não melecar o tecido que você está usando. A outra dica legal que eu também vou lembrando, outra dica bacana é o seguinte, que se você, aqui eu tô usando o linho, tá, gente? Se você usar um tecidinho mais transparentezinho ou fininho, ó, aqui eu vou fazer essa dobrinha, tá, ó? Por isso que eu deixei, ó. Depois a gente vai ensinar como fazer o acabamento perfeito, mas vem aqui, faz essa dobrinha aqui, ó, desse tecidinho do lado. Depois, se você usar um tecido mais fluido ou transparente, é bom às vezes você pintar a sua caixa de MDF, tá? De branco, dá um fundo branco para que você faça essa forração. Então, como eu estou usando linho, que é um tecidinho um pouquinho mais grosso, eu estou aqui vindo direto. Então, não pintei nada na minha caixa. Ó. Aqui, tchararara, que eu vou fazer aqui? Eu quero mostrar bem para vocês. Então, veja se tá perfeitinho. Aqui eu vou dar uma dobrinha, olha. Isso é muito importante, tá? Eu vou virar para mim, ó. Mas veja, tira todos os gruminhos aqui do linho, né? Ou do tecido que você tá usando, sabe esse fiapinho, ó? Vou até pegar aqui com uma tesourinha
para não criar volume. Então, tira. E aí, faz uma dobrinha aqui, ó. Quer ver? Eu vou mostrar bem essa dobrinha para vocês. Gente, isso é o segredo. Olha, dá uma seguradinha, tá? Acho que eu espero que, né, esteja passando para vocês, ó. Dá uma seguradinha aqui. E esse é o acabamento que é feito em cartonagem. E, consequentemente, a gente faz na forração do tecido aqui também, para ele ficar bem bonitinho, porque senão eu vou ficar com um fiapinho aqui aparecendo, ó. Isso é feio. Às vezes tem gente que vem e corta rente, não gosto, tá? Sou aquelas perfeccionistas. Então, dá uma dobradinha, ó. Coisa fácil. Por isso que eu falei que é um pouquinho trabalhoso, ó, mas nada que não dê para fazer. Gente, olha esse acabamento. Ó. Ao vivo aqui para vocês, tá? Para mostrar que não é difícil. Então, lembra lá aqui, ó, de, né, dar uma esticadinha. Olha aí, ó, vou vir já para esse outro ladinho. Então, estica aqui, ó, essa dobrinha. Por isso que eu falei, não corta tão rente, né? Deixa uma sobra. E vou passar aqui também para a gente depois ir para o fundo e a gente explicar como que é feito, ó. Esses fiozinhos, tira. Se não sai com a mão, pega com a tesourinha. Tá? É um trabalho minucioso, mas é muito fácil de fazer. Perfeição é tudo, a Maria de Lourdes. Menina, eu também sou chata. Ah, não é que é ser chata. É que a gente faz um trabalho, a gente. Eu sempre penso assim, é como se eu vendesse, né, a peça. Você tá fazendo, seja para presentear, seja para o que for, mas faz como se você estivesse comprando numa loja e você ia querer ver as coisinhas bem bonitinhas, né? Então, ó, dou uma dobrinha aqui, vou mostrar pra você, só tô virando. Olha, gente, isso é o acabamento perfeito, ó. Olha aqui, ai, até tô vontade de chorar. Ai, juro por Deus, gente. Quando a gente tem medo, sabe? Quando a gente vai fazer alguma coisa, né? Você fala, ai, meu Deus. Tomara que dê tudo certo, né? Mas quando você vê assim, ó, bonitinho, você fala, ai, gente, que coisa linda. Ó, dobra aqui. Se você quiser, pode colocar um pouco mais de cola, se você ver. E aí, a gente vai fazer essa dobrinha de um lado só. Ó, vê se tá dando pra chegar até vocês. Fez isso, vou partir pro fundo agora, facinho. Já que eu colei essa parte, eu vou vir na outra. Sempre faz essa, isso, tá? Vou colocar um pouquinho de cola a mais aqui. Enquanto isso, todo mundo tá assistindo. Elza Pontieri, um beijo pra você. Olha, a Marli já tá querendo fazer hoje. Gente, tem um tecidinho em casa, já aproveita para fazer. Pode fazer, inclusive, esse tecido lindo que tá aqui é da Ibirapuera Têxtil. Maravilhoso, é linho, gente. Chique demais, né? Ó, esse aqui eu dobrei pra dentro. Então, vamos começar com ele. Veja também em qual que você iniciou. Ó. Vou fazer aqui por dentro, lembrando que a caixa é forrada por dentro e por fora. Então, vem, ó. Passa, pincel, rolinho de espuma, tá? Não esquece dos cantinhos, da bordinha. Tô passando aqui, ó. Além do pincel, o meu rolinho. Então, venho, vou ajeitando com a minha mão, tá? Ó. Olha, sentiu? Vem com a colinha. Fala pra mim se tá tudo joinha aí, tá? Vem e vai colando. Olha, não tem segredo. Isso você vai fazer na caixa inteira, combinado? E vai do. Aê, todo mundo tá aí, ó. Fez isso. O que que a gente vai fazer agora? Você vai pegar um papel cartão, tá? Então, eu gosto muito de utilizar papel cartão. Tati, pode fazer com papel craft, Rolly, ou aqueles papel, né, roller, que o pessoal fala, mas é Rolly, né? Que, ou aquele papelão mais durinho, pode. Mas vou te dar uma dica bem legal. Faz com esse papel cartão, porque na hora de cortar, você vai sentir que é mais fácil. O outro, você vai suar muito, tá? Ele é muito durinho, então, esse chama duplex. Tá? É duplex, você encontra ele nas papelarias, esse papel.
Fez isso, vou pegar aqui, ó, esse meu tecido maravilhoso de linho. Olha que lindo que ele tá. Tá um arraso esse tecido. E vou fazer o quê? Vou medir, né? Isso é importante. Então, meço, faço um quadrado aqui nele. Fez o quadrado, você vai deixar aqui, tem 1 centímetro de borda, tá? Em cada bordinha tem 1 centímetro, um e um. E lembra, é o mesmo processo que eu fiz na caixa. Você vai cortar o quadradinho aqui. Por isso que é importante você desenhar com o lápis, esse quadrado e a borda também. Faz esse recorte aqui, ó. E aí é só você vir colando, olha. Passa cola aqui no mesmo processo, tá? A gente vai fazer isso depois com o fundo da caixa. E aí eu vou mostrar para vocês como que eu fiz também a tampa dessa caixa, que ficou também lindíssima. Aí você pode mesclar, se você quiser, com outro ou tecidos, dois tecidos em si, né? Ó, só tô fazendo assim para não sujar a minha mesa aqui, ó. Fez isso, ó. Vem com um rolinho de espuma. Tira o excesso. Eu deixei o meu papel branquinho desse lado, que agora eu vou esticar ele. Coloquei aqui, ó. Venho esticando com essa minha espátula. Ou se você preferir, pode usar também algum tipo de paninho, se você quiser. Ó, aí é só fácil, ó. Venho aqui, ó, vou colar essa minha parte, tá? Aqui não tem muito segredo, porque essa é um acabamento de fundo. Então, olha, venho do outro lado. Tira com. Aqui eu nem vou tirar porque isso aqui vai ficar no fundo, né? Então, ó. E passa a colinha aqui desse lado, tá? Se você quiser, uma dica legal, dobra um pouquinho aqui, ó, e, né? Pra ficar um acabamento, né? Porque tá no fundo, a gente não vai ver, mas deixa tudo bonitinho, né? Essa aqui. Sentiu que falta um pouquinho de cola? Vem pra cá, ó. Pode passar aqui pra colar e aderir bem. Tá, ó. Dá uma dobrinha aqui pra ele não sair aqui. Todo mundo tá aí, gente? Tô ligadinho em vocês, hein, ó. Diga aí qualquer dúvida. Se ficou alguma coisa, a gente responde aqui ao vivo, ó. Vou tirar um pouquinho dessa cola só pra não, né? Passo aqui o restinho, ó. Tá? Fácil, fácil, fácil. Fica uma peça bem estilosa e bonita. Então, venho aqui, dá aquela dobradinha, tá? Lembra sempre de dar uma dobradinha aqui no fundo. E estica o seu tecidinho. Segura um pouquinho, às vezes, se você tá sentindo que a cola não tá aderindo. Mas é cola branca que a gente tá usando e é essa mesmo que a gente vai usar. Fez isso, ó. Aí você vai passar cola toda essa parte aqui de trás. Eu vou esperar secar, vou dar uma dica até bem bacana. Espera secar seu trabalho, tá? Ó, olha que perfeição que fica aqui, ó. Vou tirar esse, né, esses restinhos aqui de linha, ó. Vem com a tesoura se você sentir alguma necessidade, ó. Olha que perfeição. Aqui, espera secar um pouco a cola, tá? Deixa ele endurecer um pouquinho e daí você vem e vai colar aqui no fundo. Ah, uma dica bem legal para você, acabei de lembrar agora, é a seguinte. Esse papel cartão ou duplex, enfim, você vai cortar na medida do fundinho da sua caixa. Porém, você vai cortar 1 centímetro a menos para poder encaixar aqui. Então, 1 centímetro de um lado e um do outro, tá? Vou falar de novo, porque senão você vai cortar um aqui, um aqui, um aqui, um aqui, não é isso, não. Pega, mediu o fundinho da sua caixa, esse papel aqui, ó, que eu tô usando, tá? Mediu o fundinho da sua caixa, se o fundinho ele deu este quadrado aqui, você tira 1 centímetro do lado e 1 centímetro de cima. Pronto.
Geralmente é isso, mas se você quiser ir tirando aos poucos para fazer esse encaixe, eu aconselho mais, ó. Porque ele precisa entrar aqui dentro, tá? Entrar, ele vai entrar, né? Então, olha aí, ó. Eu vou esperar secar aqui porque ela tá molhadinha. Então, espera secar um pouquinho. Vou mostrar, olha como ficou a minha tampa, gente. Eu fiz com esse tecido que eu achei lindo, que é o de linho da Ibirapuera. E olha, eu mesclei, eu coloquei esse outro aqui. Olha que lindo que ficou, gente. Não ficou lindo? Meu Deus, ficou muito, né? Essa tampa dessa caixa. Olha aí, ó, que riqueza. É isso, não é difícil, é trabalhoso. É só trabalhoso. É só trabalhoso. Ó, deu para entender perfeitinho aí, ó? Vou virar para mim para enxergar vocês aí nos comentários. Olha, deu para entender perfeito. Aí eu tô apertando um botão que não é para apertar aqui. Olha, fala para mim se você gostou, o que que você achou, curtiu ou não? O que que você achou aí? Diga para mim nos comentários, compartilha também essa live. Eu vou ver depois se a gente faz alguma outra live com algumas outras dicas para vocês também acharem, né? Então me digam se o que que vocês querem que a gente possa fazer juntas. A gente vai falando e olha, foi bem rapidinho assim, mas é só para mostrar que é fácil, é simples. Não é um bicho de sete cabeças, é trabalhoso, sim, é, mas dá para fazer com certeza. Ai, você adorou atrás de mim? Olha aí, ó. Não, ficou lindo, né, gente? Olha, a costureirinha da Ibirapuera Têxtil. Papelão, eu usei papel duplex. Eu usei, tá? Vou mostrar esse papel duplex, como é que é, olha. Duplex, é esse aqui, ó, tá? Um papel duplex, vende assim mesmo. E é esse que eu usei, ele é mais fininho que o papelão ou o papel roller, tá? Aquele que é mais, as pessoas conhecem mais. Porque para você cortar, esse é um fundo simples, gente, né? Não precisa ser, não precisa ser muito grosso, ele é fininho. Então, esse papelão serve certinho, adorei, nossa, duplex. Achei assim sensacional. Achei que, ó. Maria de Lourdes, muito bem feito com capricho. Você viu, Maria de Lourdes? Sua lindeza! Olha aí, ó. A Salete adorou. Beijo pra você, Salete, que delícia! A Leila Pereira, obrigada. A Márcia que perguntou se era papelão, né? Então tá aí. Olha aí, a Diana Quiroga, sua blusa tá combinando com ela. A Tiffany, ai, gente, eu também adoro. Adoro essa blusa, adoro. Adoro cor assim, né, Tiffany? Adoro esse tipo de cor. E aí tá combinando também com esse cenário nosso aqui, maravilhoso. Lindo esse cenário ficou, né? Achei um arraso também. E olha, espero que vocês tenham curtido. É rapidinho assim, papum, porque todo mundo pediu e aí a gente mostra que dá para fazer. Sim, é muito fácil, é muito simples. Lindo esse painel, né? Não, gente, ainda tá escrito aqui, ó. Ibirapuera Têxtil, é uma cortina maravilhosa, é muito linda. É de tecido digital, olha o que a Ibirapuera fez. Tecido digital maravilhoso, ele arrasou, né? Achei também maravilhoso, adorei esse cenário. E quem sabe aí teremos outros cenários também digitais também. Olha, um beijo do Uruguai. Beijo pra você, que delícia. O pessoal do Uruguai tá assistindo também. A gente forrou hoje uma caixa de papelão. A Beatriz Milan que mandou um beijo. Beatriz, um beijo pra você. Um beijo, Kátia Leal. Super dicas. Quero agradecer de montão a todas vocês aí. Compartilha essa live se você gostou. Aproveita, curta a página da Ibirapuera Têxtil também. E também Tati Rocha lá na minha página do Face, YouTube. Aproveita que eu vou amar ter você juntinho lá pelo Insta. A gente vai ficar com muitas outras ideias. E lembrando que tem muito mais ideias chegando. Toda sexta-feira às 14 horas. É um compromisso, hein? Lembra sempre, sextou pra você às 14 horas. A gente tá sempre juntinho. Olha quem falou, muito obrigado. Ama meu país. A Beatriz, sua linda Beatriz. Um beijo pra você. Que delícia. Olha, sinta-se acarinhada mesmo. Que gostoso pra você. Obrigada de coração. Eu espero que vocês tenham curtido.
E, por favor, compartilha. E se você fizer a peça, me marque, que tem um monte de gente que fez peças das minhas lives anteriores, eu vou postar. Então fica ligadinha, quem sabe pode ser a sua peça aí postada pela minha página. Gostou? Curtiu? Espero que vocês tenham amado. Ó, um beijo gigantesco para vocês, Diana, Kátia Leal, todo mundo que tá sempre aqui, a Márcia Soares Camata, um beijo gigante para vocês. Eu que agradeço de montão o carinho de vocês. Fica com Deus, uma ótima, um final de semana maravilhoso. Beijo, beijo, adorei ter vocês aqui. Beijo.